80 Magazine. Passado entre Cambridge e a cidade do Vaticano, inspirado em crimes reais, este thriller chamado de O Cardeal envolve-nos numa espiral psicológica perturbadora que só Nuno de Pomoceno sabe criar. A Ana Bernardino leu de um só fogo. Li e de forma compulsiva. Aliás, como faço com todos os livros do Nuno Nepomuceno, que traz de volta o Afonso Catalão neste O Cardeal. Afonso Catalão é o protagonista das histórias do Nuno. Afonso continua sagaz, como sempre. Agora mais sensível, até porque é um homem de família. Mas já lá vamos. Para já, o Nuno Nepomuceno explica-nos este livro que viaja pelo mundo misterioso de Cambridge e do Vaticano. Eu costumo dizer que é um livro de segredos e um livro sobre pessoas que gostam de ler. Para pessoas que gostam de livros. É um livro que começa com um homicídio, o corpo de uma idosa é encontrado junto às margens do rio, e dois dias antes também é descoberto o corpo de uma criança que desapareceu no caminho da escola. Simultaneamente ocorre um homicídio na cidade do Vaticano e o livro segue a investigação de uma jornalista que anda à procura da verdade e também a história de um escritor que é implicado no homicídio da idosa. E se pensa que são crimes ficcionados, pense melhor. O Nuno Pomoceno baseia-se em crimes reais neste O Cardeal. Sim, são crimes reais. Inicialmente, a história do Cardeal surgiu quando eu estava a escrever o livro anterior da série A Morte do Papa, em que eu queria desenvolver mais duas das personagens, Adam, o escritor, e a sua irmã Lizzie, e não pude porque o livro ia ficar demasiado longo e tive que fazer algumas opções. Então resolvi que num livro posterior iria abordar os segredos que existiam dentro da família. Para esses segredos fui à procura de crimes reais que eu pudesse de alguma forma transportar para dentro do livro e utilizei a morte de uma idosa que ocorreu no condado de Cambridgeshire, que é o condado ao qual pertence a cidade de Cambridge, e também o desaparecimento de uma criança numa cidade perto que está ainda por explicar. Já foram feitas algumas detenções, mas em realidade ninguém sabe o que aconteceu com aquele menino. E fui também ainda procurar lendas associadas à cidade, isto porque normalmente Cambridge tem sempre assim algumas histórias um bocadinho pouco fora do comum. E o livro acaba por também mostrar um pouco isso, e existe um pequenino toque de sobrenatural no livro. Cenário que é conhecido do Nuno Pomoceno, que fez trabalho no terreno. Sim, eu conheço ambos, felizmente tive a oportunidade de lá ir antes do confinamento. O Vaticano já tinha visitado quando estive a preparar-me para a morte do Papa. Cambridge acabei por visitar em 2019, quando estive em Londres a fazer a sessão fotográfica para promover a morte do Papa. E são dois locais bastante diferentes, mas que são muito bonitos, e quando as pessoas puderem viajar e sintam seguras para fazer, aconselho a visitar. A cidade de Cambridge é quase como um postal ilustrado que merecia estar na capa de uma caixinha de chocolate, de tão acolhedora e pitoresca que é. E o Afonso está então de regresso a Cambridge. Sim, o Afonso, que tinha um passado em Cambridge, e esse passado já tinha sido abordado em Pecados Santos, e agora regressa a Cambridge a convite da universidade para dar uma série de colóquios, e acaba por se cruzar com a história deste escritor que é implicado no homicídio da sua tia. O Afonso acha que, tal como lhe aconteceu com ele no passado, Adam está a ser erradamente julgado. E resolve defendê-lo, mas depois acaba por ter algumas surpresas. E neste O Cardeal, do Afonso Catalão, o nosso herói surge como um homem mais sensível. O Afonso tem evoluído naturalmente ao longo da série, mas eu acho que o facto de a Diana, a esposa, e o filho adotivo de ambos, o Rodrigo, terem ganhado protagonismo dentro da série, acabou por mostrar outras facetas do Afonso. E daí sim que aqui já é mostrado um Afonso mais sensível, porque também é mostrado o Afonso como um homem de família. No Cardeal surgem dois personagens fortes, o nosso conhecido herói Afonso e Adam, um escritor inglês. O Nuno Nepomuceno, vamos ver com quem é que ele se identifica. Eu gosto de dizer que não me identifico com o Adam, porque é logo a comparação imediata, e o Adam surge como um vilão da história. Já era um vilão em Morte do Papa, e aqui que está mais envolvido,
volta a ser o grande vilão, se bem que eu espero que o leitor tenha tido algumas dúvidas sobre as reais intenções e a real culpa do Evan. Acho que identifico mais com o Afonso por ser o herói da história. Afonso é agora um homem de família, o herói que vai descobrir a verdade no mais recente livro de Nuno Nepomuceno, O Cardeal. Depois de obras literárias como A Célula Adormecida, A Última Ceia e A Morte do Papa, publicado em janeiro de 2020, Nuno Nepomuceno regressa com O Cardeal, um thriller que se lê de um só fogo. M80 Magazine.